Cadê você? Que ninguém viu. Desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer um cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Por que sofre se ele não te mereceu? Insiste em ficar em cima desse muro. Espera a mudança em quem não tem futuro. Deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Sofre no presente. Isso aí, Romário. Isso aqui era uma antena da Vivo. Aí eu fiz os buraquinhos aqui, ó, pra fritar a castanha. Colocou no fogo aqui, ó. Agora peguei a castanha de caju. Só. Colocou no fogo aí. Espera ela acender. E ela vai ficar assim, ó, quando queimar. Aí depois que ela ficou assim, você pega aqui uma pedrinha, ó. Ó. Pegou ela, ó, quebrou assim, ó. Ó, castanha de caju. Tirou a pelezinha. E tem que tomar cuidado pra não queimar. Só esperar esfriar pra não queimar a mão, né? Não, a castanha não queima. Quando ela parar de queimar ali, ó lá, tá fumaçando. É. Vai pegar fogo. E aí o que que acontece com a, ali, com o procedimento? Aqui você vai pega uma vara aqui, ó, vai mexendo. Até sair a fumaça. Quando a fumaça... A vara pegou fogo aí. E por que que tem que usar essa vara? Usar uma vara um pouco grande assim por causa do azeite dela, né? E ela estoura, se pegar na pele e queima a gente. Ah, então, tem um óleo? Pouco... No caso, sai é, óleo? É, um azeite. Então você tem que... Olha lá, tá pegando fogo ali, ó. Vai mexendo ela até ela... O próprio azeite dela mesmo vai coisando, né? Pegando fogo. Então é isso que ela vai queimar. Quando ela queimar, você faz o procedimento aí. Você quebra ela pra sair a castanha. E quando que você sabe que já tá bom ali? Quando ela para de voar esse azeite aí, ó. Quando ela para de pegar fogo. Ah, e quando o fogo, a fumaça baixa, já pode tirar. Já pode tirar, ó. Castanha de caju. Olha, quentinha, hein? Não, tô olhando. Não voa ela em si? Não, não voa. Tá vendo? Dali ela não salta? Não, não salta. Porque essa vasilha tem umas bordas, né? Pra ela não cuidar, tá vendo? Com azeite lá, ó. Aí tem que prestar atenção, não demorar muito, senão você vai perder essa castanha, vai queimar. E essa varinha que você tá segurando é o quê? Bambu? É, de bambu, mas você pode usar qualquer outro. Entendi. Ó, já tá queimando? Já tá parando de estourar já, ó, tá vendo? Sim. Olha, tem um pouco de azeite. E no caso... O fogo calmou ela, ó. Parou de estourar já. Aí é só pegar e virar. Eita! Virou. Passa a vara assim pra ela apagar, ó. Aí depois o trabalho maior é quebrar uma a uma, né? É, agora quebrou uma a uma, pronto. Já era. Só alegria agora. Pronto. Tá aí, ó. Castanha da família Santa Rosa. Dá um alô aí, seu Jaime. Olha lá o sogrão lá, ó. Olha só a castanha, acabou de ser torradinha. Crocante. Valeu. Olha só o que eu achei. Isso aqui minha mãe comprava pra tomar banho. Isso aqui, ó. Vou tirar a pele aqui, ó. Isso aí é bom pra tomar banho, pra tirar a sujeira das costas. Né? Deus é tão perfeito que ele cria até as buchas pra tomar banho. Pra que serve isso, além de, do ser humano usar pra tomar banho? Pra que serve isso aí? Não sei. Como não sabe? Aí tira, tira a semente, ó. Ah, tem semente. É. Olha o chão aí como ficou. E faz o que com a sementinha? Semente ou você planta, se quiser. Nascer mais dessa. Isso. Seu Jaime, isso aqui serve pra quê? Tomar banho. Não, mas ela nasceu pra quê? Fez isso aqui... Pra gente tomar banho. É, pra bucha, pra lavar prato, qualquer coisa. Hoje mais é espuma, né? Naquele tempo não tinha, usava isso. Ah. Eu escovava os dentes, antigamente você escovava com isso aí. Será que escovava o dente? E eu tirei porque
Eu gosto de fazer bucha de pingar também para... Fazer o quê? Bucha de carregar de pingar também é bom. Só pega os pedacinhos assim. É revelação aí, senhor. Pega isso, eu pego um pedacinho disso aqui e faz o que com a espingarda? A bucha, assim, pra carregar a espingarda. Ah, e dá tiro? Dá tiro, mas é por causa da pólvora. Mas aí você coloca assim, pra pilar, ó. Você coloca uma medida de pólvora na espingarda. Aí um pedacinho dessa bucha. Aí bate. Pova aí coloca aqui. Outra medida de chumbo. Aí bota. Outro pedacinho de chumbo. Ou de bucha, dá uma batidinha, aí pronto, tá carregado assim, ó. E acontece o quê? A bucha fica mais forte? Eu tiro fica mais forte. Olha só. Não deixa cair o chumbo e a pó, misturar uma coisa com a outra, né? Ah, isso aqui é tiro certo, isso aqui. Pra pegar o ladrão, então, isso aqui também serve. Ladrão de castanha. Ó. Ai, pai, para. Deus é tão perfeito que cria até uma bucha pra gente tomar banho, ó. Ó. Capitão Caverna! Isso aqui, vida. Eu pensei que era um remédio pra alguma coisa e as pessoas usou a inteligência de pegar a buchinha, sei lá, pra tomar banho e lavar louça, mas não. Não, minha mãe já usava isso aqui. E é gostosinho. E esse aqui é meu, vou levar pra casa pra lavar minhas costas. Então, pra finalizar esse vídeo, eu vou deixar uma pergunta aqui. Pra que serve esta bucha? Como é o nome disso, seu Jaime? Machão. Machichão. Aqui é conhecido como esse machichão, né? Aqui em Sergipe é conhecido como machichão. Deixa aqui embaixo na legenda deste vídeo, tem um espacinho para você comentar. E aí você fala assim: Cris, aqui na minha região o machichão serve para. E até o próximo vídeo em Aventuras de Cris e Mário. Um beijo, fui!